pensou? Ei, mocinha, passando bem na frente da minha câmera. Parece que é cega. É cega. Sabe o que eu queria ser? Eu queria ser artista de cinema. Você não se enxerga, não, é? Você não tem corpo, não tem cara, não tem nada pra ser artista de cinema, menina. Para celebrar o aniversário da nossa divina Laurita. Palmas pra ela! Obrigada, Manu.